Godzilla vs. Kong é bom mesmo? Esse filme, sem dúvida, foi um dos mais esperados do ano e prometeu até demais. Mas será que supriu as expectativas ou deu ruim? Vem comigo fazer um review com spoilers que eu vou te contar se vale a pena assistir ao filme. Fala aí, nerds! Beleza? Godzilla vs. Kong finalmente está entre nós. E agora, vamos analisar o filme com spoilers. Então, se você ainda não assistiu, eu fiz uma análise sem spoilers que você pode conferir no card que está aparecendo aqui em cima. Mas, se você já viu o filme ou não se importa com spoilers, vamos lá. Mas antes, eu quero te pedir aquele like de sempre e te pedir também para se inscrever no canal com o sininho ativado para não perder nenhum outro review que eu vou trazer. De verdade, muito obrigado. O filme começa com Kong acordando bem tranquilo na Ilha da Caveira. É, bem tranquilo mesmo. Mas nós descobrimos que, na verdade, ele está em um biodoma de contenção da Monarca, onde está sendo monitorado pela doutora Elaine Andrews. E lá, nós conhecemos Dia, a garotinha que tem uma espécie de amizade com o Titã. Elaine fala para Ben que Kong deve permanecer no biodoma, senão Godzilla virá atrás dele, pois não podem haver dois alfas ao mesmo tempo. Depois, o filme nos apresenta Bernie Hayes, um funcionário antigo da Apex que acredita que a empresa está escondendo algo. Então, ele invade a base da companhia em Pensacola para descobrir a verdade. Mas Godzilla chega bem na hora e ataca o lugar, destruindo a base da Apex. Em meio aos destroços, Bernie avista um tipo de olho mecânico, sobre o qual comenta em seu podcast. Madison Russell escuta o episódio e tenta convencer o seu pai, Mark, que agora é diretor da Monarca, de que alguma coisa está provocando Godzilla, mas ele não dá ouvidos à filha. O diretor da Apex, Simon Walters, procura o Dr. Nathan Lind para induzi-lo a capturar uma amostra da energia que sustenta a Terra Oca, o lar dos Titãs, e conta que com essa energia a Apex poderia criar uma arma capaz de impedir Godzilla. Nathan sugere que um Titã poderia mostrar o caminho para a fonte de energia, e procura a Dra. Andrews para pedir a ajuda de Kong como escolta. O gorila é transferido pela Monarca e transportado através de um navio cargueiro, evitando os territórios marcados por Godzilla no mar. No navio, Dia se comunica com Kong e revela para Elaine que eles têm se comunicado o tempo todo. Madison chama seu amigo Josh, que rouba a van do seu irmão, e juntos eles vão atrás de Bernie, até encontrá-lo e formarem uma equipe com ele para descobrir o que a Apex está tramando. Godzilla logo chega e ataca o navio da Monarca, quase afogando Kong e toda a equipe. Mas também, né galera, que ideia dos caras! E logo no mar, o lar do Godzilla. Depois, ele e o gorila têm uma sequência de luta embaixo d'água. E então no porta-aviões, onde vemos o famoso soco de Kong. Godzilla reage e dá uma surra no rival, deixando-o quase sem forças e inconsciente. Para sair daquela situação, a Monarca desliga os motores e luzes e se fingem de mortos, para enganar o lagarto, que acaba acreditando e indo embora dali. Round 1 vai para Godzilla. Madison, Josh e Bernie invadem as instalações da Apex e acabam presos em um veículo de transporte que os leva para Hong Kong. A Monarca passa a transportar Kong usando helicópteros, o que eles deveriam ter feito desde o começo, né? Levando-o para a Antártida, onde Dio o convence a entrar em um túnel em direção à Terra Oca. A equipe consegue chegar até lá. A Terra Oca é incrível, um ecossistema completamente novo, com paisagens lindas e outras espécies de monstros, inclusive um tipo de serpente voadora que tenta atacar Kong, mas acaba virando comida dele. O diretor Walters faz uma demonstração da sua nova criação,
uma versão robótica do Godzilla, o Mechagodzilla. Enquanto Madison, Josh e Bernie assistem o robô partir o monstro da caveira ao meio. Godzilla sente o robô e vai para Hong Kong. Bernie e os garotos descobrem que o Mecha é controlado pelo DNA do crânio de King Ghidorah. Kong leva a monarca a uma caverna onde está a fonte de energia. Lá, ele encontra o machado dos seus ancestrais e senta-se no trono. É nesse momento que Godzilla sente a ascensão do Rei Kong e lança um raio atômico ao chão, que perfura o núcleo da Terra e cria um túnel para a Terra Oca. Kong entra pelo túnel e parte para atacar Godzilla. A filha do diretor Walters envia uma amostra de energia para o pai, logo antes de Kong explodir o rive em que ela estava. A Apex consegue injetar a energia no Mechagodzilla, que toma consciência própria e acaba matando seus criadores. Godzilla e Kong têm uma luta brutal em Hong Kong, onde Gorila, dessa vez com o machado, desce a porrada no lagarto. Round 2 vai para Kong. Mas nem o machado foi capaz de garantir a derrota do Godzilla. Ele levanta e revida em cima de Kong, que termina praticamente morto. Round 3 vai para Godzilla. Mechagodzilla escapa da Apex e começa a atacar a cidade. Godzilla parte para enfrentá-lo. Nathan usa a explosão do rio para reanimar o coração de Kong, que vai ajudar Godzilla na batalha contra o robô. Eles se unem e, combinando a rajada de Godzilla na lâmina, Kong usa o machado para destruir o Mecha. Kong desaba no chão, vitorioso e cansado, até que o rival o desafia mais uma vez. Ele se levanta e Alverdia, acenando que o lagarto não é inimigo, solta o machado e se rende. Godzilla entende o ato de Kong e dá meia volta em direção ao mar, finalizando a luta. Kong e Dia são levados para viver na Terra Oca, sob a supervisão da Monarca. Assim termina o filme. Eu não acho que Godzilla vs Kong seja um filme ruim. Pelo contrário, é um filme muito bom, divertido, com fotografia e efeitos especiais maravilhosos. A gente pode notar que a maioria das cenas acontecem ao pôr do sol, dando um tom dourado alaranjado às imagens, uma técnica que em Hollywood é chamada de Magic Hour, ou Hora Mágica, justamente por dar essa tonalidade mágica para o filme. Mas eu esperava uma história mais concreta, que realmente aprofundasse na rivalidade entre os dois titãs. Só que o que a gente teve foi um filme genérico que nos apresentou a Apex e o Mechagodzilla como plot principal e deixou a luta entre Godzilla e Kong como subtrama, além de deixar algumas coisas subentendidas, como o porquê de Godzilla recuar no final, já que a Dra. Andrews diz no começo do filme que o lagarto nunca aceitaria outro alfa convivendo com ele. Então, ele aceitou a presença de Kong só por terem lutado juntos contra o Mecha? Eu não gosto da ideia dele sendo BFF. Mas apesar do enredo genérico e da solução estranha, Godzilla vs Kong é um filme grandioso, principalmente para quem gosta de ver porrada atrás de porrada e não se importa com o roteiro. E você, já assistiu Godzilla vs Kong? Gostou? Odiou? Comenta aqui embaixo o que você achou do filme. E caso tenha gostado da análise, curte o vídeo e inscreva-se no canal para acompanhar outros reviews. Eu quero agradecer por ter assistido até aqui e pela sua inscrição, é claro. Isso me motiva a trazer cada vez mais conteúdo para o canal. Sério, me motiva muito. Obrigado. Te vejo no próximo vídeo. Até mais, nerds!